difícil lembrar assim, né? Tu para pra lembrar mesmo da viagem, depois de um mês já passou a viagem, aí tu começa a lembrar dos momentos mesmo e fala, puta, pode crer, aconteceu isso, aconteceu aquilo. A gente começou a atravessar as dunas e a gente viu essa escola. De repente os meninos deram uma bola pra eles e eles começaram a correr atrás da bola numa felicidade assim imensa. Pra nós foi legal, que isso daí rejuvenesce a gente e deixa a gente fortalecido. E eles também fizeram parte do nosso trajeto, né? A gente chegou nessa praia, as ondas são perfeitas e pô, as pessoas traziam frutos do mar assim fresco, recém-pescado do mar, pra gente já preparar. Vocês fazem? Como vocês preparam esse tipo de camarão? Abrimos ele, depois põe galho, sal, outras coisas, depois prepara na grelha ou frito. E eu me senti muito à vontade ali, eu gostei cozinhando na areia ali com o pessoal, foi muito legal. gente decidiu pegar a estrada e ir até onde a gente pudesse pegar maiores ondas. No easy way to freedom. 10 lonely years, black hopeful men, food being their wish, courage their pain, until Africa was respected, for a leader had emerged from the bush to Maputo. Viva Frelimo, viva Frelimo, viva Frelimo, viva Africa my beginning and Africa my ending. Loucura, o primeiro jogo foi foda. Tá indo num jogo de futebol. Fui duas vezes num jogo, acho, quando eu tinha 7 anos. E, pô, nunca mais fui. E, porra, vim logo na Copa do Mundo, cara. A gente entrou no estádio, caralho, não acredito. Aquela vuvuzela do... One. That's okay. 3-0. Yeah. Okay. You. 2-0. 2-0. 10 more. 5. 10 more. De 3-0, velho, da Costa do Marfim, 3-1, se eu não me engano. E, pô, foi uma parada muito emocionante, porque eu acho que, de repente, você vai num jogo e é 0-0, pô, talvez fique meio sem graça, mas como rolou vários gols e, pô, e tinha sido também a primeira vez que eu tinha ido no estádio, assim, daquela maneira, com 100 mil pessoas, pô, foi uma parada muito emocionante, foi um lance que realmente marcou pra minha vida, assim, foi uma coisa bem legal. A gente foi para um zumbi, acabamos conhecendo o projeto que foi feito por surfistas brancos depois dos anos 80, que acabaram introduzindo o surf para eles. Teve muita onda boa, mas mais pela troca ali com os moleques, né? Só por isso já valeu a pena. It's also the same as because we're also coming from simple families and surfing is giving us lots of opportunities because surfing is taking us places, you know. Because we've been to Cape Town, Eastern Cape, like Port Elizabeth and stuff, surfing there, yeah. So it's giving us lots of opportunities. Open your mind, yeah? Yeah, you open your mind, not just stay in the same place with the... Because there are like lots of people in my neighborhood, you know, who are interested in drugs and stuff, you know, drinking a lot, So, but if you go to the beach, then that's where you like, you know, it helps us a lot. Nice, nice. Yeah. You guys haven't been out of South Africa? No. No, no. I wish to go in Australia. Australia? Yeah. It's Brazil, bro. Really? Brazil, yeah. Like a pie, no? You want to go to Brazil for see the girls. Apareceu um dia incrível na vida deles. Os olhos brilhavam, velho. A gente passou na casa deles, conhecemos a família. Foi legal, né? Thanks very much. Passou pela Transkei, bem a região onde o Nelson Mandela nasceu. Tipo, pequeno, ele foi boiadeiro, campeão de luta de sticks. Jefferson, pô, a onda que eu tenho mais vontade de surfar, na real, era a Jefferson. Pra mim, pô, o meu sonho é sempre, pô, querer surfar naquela direita, que é uma onda que rola a etapa do Mundial. A maioria das viagens que a gente faz é quase sempre para a esquerda, tá ligado? A gente não tem muita oportunidade de surfar uma direita, principalmente como o Jeffrey's. Boa! Chateia, vampiro, vai chatear na outra, irmão! Ia! É outra! É mais tudo, irmão! Uma das mais difíceis que eu surfei de backside, eu, tipo, tinha calma, tinha visão, aprendendo a onda a surfar como ela é. As manobras começaram a fluir, tipo, cada dia que eu surfava eu aprendia mais a surfar, mas entrei num clima mais de aproveitar a onda, correr a onda e começar a sentir mais. E deu certo. Caraca, mano, tem muito tamanho, velho. E olha isso, cara. Mas ele só surfa 5 kg ou... Ele só surfa 5 kg. He gets down, he gets like this. I can't even do it. My knees don't even do it. His knees do. He's like this. Yeah. Wow, I like the... This side of the slip is classic. Derek, that's when you're grabbing the... When you're grabbing the rail, that's it. Two angles. Yeah. Really good, two angles. It's a few inches shorter than you are. Yeah. I love it when it glides, like after the second section, it glides sideways. Yeah. It's amazing because there's no wake, almost no wake. But yeah, it's like that. I think this is a future of surfing. Well, you know, the whole buttons thing, like I've been saying, that impacted on me because I surfed against Buttons and Liddell in the late 70s. At the time, they were riding stings from Ben Iper, where instead of daying with the fin back for power, they were riding stings with the fin up and getting smaller and smaller and smaller. Can't you stay stand up straight? Yeah, yeah, easy, but it needs a powerful wave. If you lose the speed and then you try the drive, it doesn't work. God, I can imagine my knees don't flex like that. That's a nice Oh, who's the guy on the single fin? That's Casio. Really? Whoa, nice. I like that. I had it in for you as well. I was going, fuck this guy, he knows what's going on. Really? $18. What? Looks like you've won the session. That gorgeous trim. Yeah, look at won the whole session. Unbelievable. Look at that. Guys, I'll see you tomorrow. See you tomorrow, guys. Bom, na real essa prancha aqui eu comprei ela faz um mês atrás. A gente foi fazer, nós fomos fazer umas imagens lá na Califórnia e no México, na Barra Califórnia, eu, o James e o Fanta. E aí, pô, passamos numa lojinha de surf pra perguntar pro cara sobre o swell. Daí eu vi essa prancha assim, né? Cavalete, eu, nossa, que prancha, já pensei logo no meu pai, porque meu pai surfava com essas pranchas quando eu, na época dela, nos anos 70, né? Aí eu perguntei pro cara, quanto custa? Ele, $80. Aí eu olhei pro Fanta assim, o Fanta me olhou e falou, nem fala nada, né, cara? Eu não tinha nem dinheiro na hora, tava assim, tava só com cartão, aí eu fiquei pegando vaquinha com os caras, cada um me deu 30, fizeram uma vaquinha pra me comprar a prancha, me emprestaram. Jeffrey's Bay com ela foi foda, porque a onda era uma pista assim, né, cara? Tu vai... Parece um caminhão, cara. Eu vi, pegava onda no pico assim, os caras queriam me rabiar lá na frente, eu dava dois aceleradão, o Fanta falava, nossa, não acreditava. Dava dois aceleradão assim... Se o nego entrasse, acho que eu passava por cima, sem querer, porque não tem freio, né, cara? É só acelerador essa prancha. sei as medidas dela, assim, pra falar, mas, pô, acho interessante a galera ver que é mó pranchão. É um caminhão. É uma coisa que vicia, tá ligado? Essa prancha é viciante, porque, pô, é mó tesão se ficar com ela. Mas essa daqui na onda é tipo JB, assim, caralho, velho. Vou te falar que se eu não tivesse essa prancha, acho que ia ser outra trip pra mim. Marinho, porra, espetacular, velho. Nunca tinha viajado com um cozinheiro, sabe? Primeira vez. Tipo, se puder rolar em toda a viagem agora, vai ser lindo. Tem que cuidar da casa, né? Alguém tem que cuidar da casa, né? Muito tempero, ó. Muita tempero na comida. Olha aquilo, é esse lugar aqui, ó. A casa do... aqui, né? Meu, olha isso, cara. Legal, olha isso, né? Legal, que legal. Isso, cara. Ela chamou pra morar aqui. Chamou? Pode cozinhar pra ela. É. Bom, lá já tá tudo certo, serviu tudo. Falta só isso aqui. Oh my God, can't you guys just like stay in J Bay? Can we just adopt you? E eu cozinhando, eu junto as pessoas, eu consigo unir as pessoas. É isso que importa pra mim, saber que tá todo mundo feliz, né? Em Jeffrey's Bay, a gente tava com um cara que era muito figura, meu. Era o Bruce Gold. Cara, eu nunca tinha visto um cara tão figura que nem ele. O estilo dele todo psicodélico, com aquela roupa, um chapéu, uma barba bem grande, aquele bigodão. E ele vinha com um cachorrinho, um piquinês, cara. Piquinês, acho que tinha a mesma idade dele. Ai, olha. Querido. You come surf too, no? Yeah. Yeah. Great. Got my Bushman. Oh. Sponsored at 62. Jeff gave me his own board. Good one. Yeah. And a t-shirt. Aí os caras me falaram, esse cara vai levar a gente pra uma praia, Oyster Bay. Bom, beleza, até aí, Oyster Bay, né? Vamos lá. First came surfing at 1968. The end of 1968. They had a little camping place. All ready for us. With a shower and a toilet. Yeah. Because people have been living in the bushes for 4 years. In the dunes. Who's the first guy surfing J Bay? I'm not sure. It's a very good question. This guy, John Whitmore, he used to drive up Cape Town to Billabong, and he saw it, but he didn't surf it. He went back to Cape Town and he told the boys, yeah. But the Port Elizabeth people must have seen it too, you know? They must have come for a look. So they don't know exactly who was first on which day. We always have a joke, you know? Us local surfers, we don't really like Billabong contest. Every year all the people come and we can't surf and make a noise and damage the dunes and carry on. We say that's the lunatic fringe of surfing, Kelly Slater and his friends. Each time I met Kelly, he's a good guy, it's okay, but anyway. I dropped in on Kelly Slater. And I was on the longboard. Going slowly. Pass around you. No, he surfed up to me, he cut back, he hit the white water, then he came fast under me, so fast, shook. Fell over backwards. Beleza, chegamos num lugar assim, ó, fantástico. De repente, tem uma baleia ali. Ali, vamos entrar. Aí eu falei, ah, vou entrar também. Eu foquei o James e falei, ah, vou atrás, né? Ele começou a remar, eu comecei a remar atrás dele, e aquela água gelada. Os outros dois ficaram para trás, eu continuei remando, ele remando. Aí a gente passou a última sessão. Pô, a gente chegou assim, 10 metros da baleia, cara. 10 metros, dava para ver o dorso da baleia assim, ó. Falei, não acredito, mano, tô nesse mar com baleia, o Bruce e as ondas grandes. Eu sei que o James pegou uma onda, aí eu falei, meu, vou ficar aqui sozinho, vou ter que pegar uma onda também, né? Aí veio uma onda, só que um pouco menor, consegui pegar essa onda, mas já saí por cima que ela fechou. Aí, meu, nossa, de graças a Deus que eu consegui pegar essa onda e sair do mar. Porque foi medonho, meu, foi medonho. Mas valeu a pena, valeu ter caído ali, mostrar que a gente tem medo, mas a gente supera esse medo também, né? Era um dia que a gente estava fazendo uma campanha no núcleo. sombra, pluma de espuma, lenda de renda, frase de graça, riso de riso, ninho de arminho onde se esconde aéreo mistério, trapo, farrapo, lenço suspenso pelas estrelas, resto de um gesto louco, que é o pouco que há de bondade no alto mar, salto da água na mágoa doida de toda a vida partida. E outra coisa também que a natureza intensa, a ventania, alga no mar. E o incrível também que tem uma no meio que parece uma quilinha de tubarão, véio. Todas têm meio que uma retinha assim, véio. Que eu remava, trancava o strap nas algas e a onda tava vindo e o cara não saía do lugar, velho. Tipo, trancado, tirava o strap do pé e saía daí. Incrível, né? A costa da África inteira é alucinante, cara. Pô, tá a costa toda desenhada. E Cape Town é um estilo Hawaii, tá ligado? Um Hawaii gelado, assim. A água é bem gelada, é bem extremo, bem selvagem, cara. Mas o potencial de pico aqui é, cara, é enorme, tem onda por todo lugar. E são dois lados, são dois oceanos, então você tem a possibilidade de pegar onda boa do lado do Atlântico e do lado do Índico. A passagem interessante foi naquela esquerda, a gente demorou um pouco para surfar, daí veio um local e falou, pô, vocês não podem surfar aqui, eu moro aqui. Surfa aqui nessa onda, vocês vão filmar, depois vão espalhar. Caralho, voltando pra casa frustrado. Daí, tipo, no outro dia organizamos um grupinho pequeno e fomos e surfamos. Porra, a onda é incrível, velho. surf, entendeu? É outra linha, é outra, como fala, é outro power a onda, né? Frio, as ondas bem sólidas, tudo é selvagem, o mar é selvagem, a terra, o vento, tudo é muito o extremo, né? Se eu for parar para pensar todas as paisagens que eu passei, todas as mudanças de ambiente, sabe, velho? Toda hora, tu no carro olhando pela janela, a cada 2 ou 3 horas o ambiente era totalmente diferente, velho. Sem contar que tu vai surfar e tu encontra um monte de macaco na praia, um monte de bicho doido andar. Eu acho que o legal de tu viajar é tu poder aprender. Cada vez que você viaja, você aprende alguma coisa nova. Eu acho que isso é o mais importante de tudo. E conhecer pessoas. Eu acho que isso daí a gente foi muito bem tratado. Eu não imaginava que o povo daqui seria tão acolhedor como foi.